A grande maioria das pessoas prefere exatamente os mesmos refrigerantes. São duas ou três marcas que dominam praticamente todo o mercado. Mas é preciso reconhecer que não há nada de muito especial em um refrigerante. Como disse uma vez Steve Jobs, o grande visionário da tecnologia, equipamentos eletrônicos podem variar bastante, mas refrigerantes, no fim das contas, não passam de água com açúcar. E é por isso que eles precisam de algo mais por trás deles para serem tudo o que são. Será que se algum desses refrigerantes que vem na sua cabeça deixasse de fazer propaganda hoje, ele deixaria de vender? Não, falando sério, essa é uma pergunta que surge para muita gente. Por que uma grande marca gasta tanto dinheiro em anúncios na televisão, na internet, em tudo quanto é lugar, se todo mundo já conhece e prefere aquela marca? E a resposta é até simples: identidade. Você vê a marca em todo lugar, reconhece as cores que trazem lembranças à sua memória. Você recorda dos brindes colecionáveis e quando você compra uma latinha, já sabe todo o gosto que vai encontrar. Todas essas coisas fazem parte da sua identidade e devem ser o sucesso mais à comunicação do que propriamente ao paladar do líquido que você bebe. Pode parecer meio exagerado comparar a marca e o trabalho de marketing de uma grande corporação com o tipo de identidade que você, como gestor, precisa criar para o seu polo. Mas não é. Guardando as devidas proporções, a ideia é bastante parecida. Vários problemas do polo podem ser minimizados se você criar uma identidade na sua região. Aí vão algumas dicas que são valiosas para te ajudar nessa tarefa. Mantenha um canal semanal de informações com a imprensa regional e local. Jornalistas estão sempre atrás de canais que possam fornecer notícias de maneira consistente e regular. E o polo é um lugar que possui essas características. Saiba o nome dos repórteres e editores dos principais veículos e crie um relacionamento com eles. Assim, quando você precisar de apoio em alguma ação de maior repercussão, você já terá a porta aberta. Busque registrar e centralizar toda a comunicação. Se você fizer um bom relacionamento com a imprensa, eles irão falar sobre o polo e você vai precisar manter um arquivo daquilo que foi publicado. Busque ferramentas que organizem os diversos meios de comunicação e que registre também todos os atendimentos feitos por telefone ou redes sociais. Mas mantenha uma lógica para não se perder no excesso de arquivo. Falando em identidade, crie uma identidade visual. Tente padronizar o material de papelaria que você utiliza, as postagens que você faz nas redes sociais e até a fachada e o ambiente do polo, se possível. Pense em escolher uma ou várias cores que representem o seu polo e tentem fazer materiais nessas tonalidades. Padronize a linguagem. Ela precisa ser clara e objetiva. E claro que você e seus colaboradores devem manter a espontaneidade, mas precisam de padronização na hora de passar informações. Informações desencontradas criam insegurança em quem precisa da sua ajuda. Crie templates para o e-mail institucional para preservar a identidade e o padrão. Um template é como se fosse uma forma. Não importa o tipo de massa que você coloque lá dentro, ela vai sair com o mesmo formato. Os templates também agilizam muito a comunicação por e-mail. Última dica: não menospreze a importância do feedback. É muito importante saber o que os usuários pensam e como tiveram acesso às informações do seu polo. Catalogue essas informações e tome atitudes com bases nesses dados. Criar identidade não é um trabalho fácil, mas persista nessa tarefa. Afinal, sem identidade, um refrigerante é somente água com açúcar.